Bom dia, princesa. Não encontro o sal. Onde o puseste? Ainda há um bocadinho aí estava. Da última vez que olhei para ele. E então, vindo do nada, o maior urso que alguma vez viram. O seu pelo cheio de armas de guerreiros derrotados. Uma cicatriz na cara, com um olho morto. Eu saquei a minha espada e... Oxi! E com um golpe a espada ficou desfeita. E depois, chomp! A perna do papá foi trincada. Pela garganta abaixo do monstro, ela Oh, foi. essa é a minha parte favorita. Mordo nunca mais foi visto desde então. E vagueia nas florestas, aguardando a sua hipótese de vingança. Deixa-o voltar. Eu acabo com ele de uma vez por todas. Mérida, uma princesa não pousa as suas armas em cima da mesa. Mãe, é só o meu arco. Uma princesa não devia ter armas, na minha opinião. Deixa estar. Princesa ou não, aprender a lutar é essencial. Mãe, nunca vais adivinhar o que eu fiz hoje. Eu trepei o dente de crono e bebi das cascatas de fogo. Cascatas de fogo? Dizem que só os reis antigos eram bravos o suficiente para ver o fogo. O que é que fizeste, querida? Nada, mãe. Estamos esfomeados, não? Mãe! Vais ficar com dores de barriga. Fergus, podes olhar para o prato da tua filha? E então... Ah, seus grandes! Não os deixes lá... Meninos, não estejam a brincar com a vossa comida. Então, como é que sabem que não gostam se não provarem? Isso é só um estômago de uma ovelhinha pequenina. É delicioso. Minha senhora? Obrigado, Modi. Dos Lords Macintosh, MacGuffin e Dingwall. São as respostas deles, sem dúvida. Ai, ai! Ei, ei! Ah! Ei, saem da minha comida, seus comilões. Mastiguem nisso, seus rafeiros. Fergus? Eles aceitaram todos. Quem aceitou o quê, mãe? Meninos, estão dispensados. Ei, ei! O que é que eu fiz agora? O teu pai tem algo para discutir contigo. Fergus? Mérida... Os lords estão a apresentar os seus filhos como pretendentes para o teu noivado. O quê? Os clãs aceitaram. Pai! O quê? Eu... Tu... Ela... Elinor... Sinceramente, Mérida, eu não sei porque é que estás a reagir desta forma. Oh! Este ano, cada clã apresentará um sucessor para competir nos torneios pela tua mão. Presumo que uma princesa só faz o que se lhe é exigido? Uma princesa não levanta a sua voz. Foi para este momento que te preparaste desde sempre. Não, é o que tu vens preparando ao longo da minha vida. Não vais com esta adiante. Não podes obrigar-me. Mérida? Rapazes!